Rapaz, estou aqui para lhe trazer uma super promoção de pneus aro 13 aí, ó. O link vai da nossa loja aí, do setor de pneus 13, vai ficar na descrição. Espero que vocês gostem aí e derem uma olhada aí. Tem um pneu 13 Michelin aí a partir de R$279,90. Pneu 175-70-13, ok, galera? Temos aí nas promoção, ó, Continental, pneu Continental. Vamos dar uma olhada aqui no produto aqui, ó. Pneu aro 13 Continental 175-70-13. 82T, que é a carga e o poder de velocidade dele. Ele é vendido e entregue aqui pelo nosso Magazine Luiza, certo? A loja Magazine Popular do Mundo é uma das representantes do Magazine Luiza, ok? Tem o frete aí, vocês calculam o frete aqui, ó. Hoje, por exemplo, para a minha região, ele está com frete aí, ó, frete grátis, entrega em 24 dias, ok? Esse produto, ele no mercado aí, ele está custando em torno de R$260. A gente está vendendo ele aí, ó, por R$189,90. Dividimos no cartão até em 3 vezes de R$63,30. Ok, não perca essa promoção. Aqui embaixo você vê a apresentação do produto, vê a ficha técnica e vê as extensões aí do consumidor. Qualquer dúvida é só você aí, ó, clicar no link que vai ficar abaixo aí na descrição desse produto e adquirir o produto ou ter mais informações. Ok, galera, até a próxima aí. Espero que vocês adquiram o produto aí. Eu vou deixar o link desse pneu que está na promoção hoje. E vou deixar também o link de todos os pneus 13. Até a próxima, galera. Estamos aí, ó, com mais um produto aí, ó.